Nação Santista, começando mais um vídeo no canal Santos e Minuto na área. Vou trazer notícias do peixe que aconteceram nesses últimos dias, hein? Pérez sondou Neymar por um contrato de 6 meses. É isso mesmo. Será que ele viria? Eu acho que não. Tenho certeza que não. O salário muito alto, exorbitante, ia quebrar o clube. Pérez e São Paulo se reuniram com Paulo Autuori para discutir sobre os atritos que rolou nesses últimos dias aí. Ambas as partes concordaram e prometeram que não iam falar mais sobre assuntos na mídia. Segue firme o planejamento do Santos para o retrofit sair do papel. O principal investidor, a Bolton, vai investir um 200 milhões aí, eu acho, no caso, e o Santos, para que o Santos quer que comece logo. O projeto é de 20 a 25 mil pessoas, a Vila Belmiro Nova. O conselho fiscal do clube afirmou que os custos fogem do limite da racionalidade. Vou dar um exemplo, a folha salarial do Santos aumentou nos primeiros trimestres aí de 2018 a 2019, entre 40 milhões seria o coisa aí. Se vocês quiserem entender um pouquinho mais, vai lá no globoesporte.com. Valeu? Esse foi mais um vídeo no canal, espero que vocês tenham gostado.